Um grupo de mulheres de 3 comunidades quilombolas do município de Formigueiro participou de um curso de costura. O projeto foi realizado pela Emater em parceria com a Associação Comunitária dos Remanescentes de Quilombo, através da Fundação Luterana de Diaconia. Mulheres quilombolas costurando sonhos. Com esse lema, o curso foi realizado em 2 módulos, com introdução ao corte e costura, confecção de vestuário, transformação de peças e técnicas de patch appliqué e patchwork. Conseguimos que o projeto fosse aprovado no valor de R$15 mil, onde foram adquiridas máquinas de costura zigue-zague, máquinas de costura overlock, tecidos, acessórios, né, para esse curso de corte e costura, além, né, do valor para ser pago à instrutora, que é uma instrutora, né, especializada em corte e costura. E elas vão poder confeccionar as peças de vestuário, gerando uma economia, né, comprando o tecido e elas mesmo confeccionando, além de gerar renda. Tem algumas dessas mulheres que já estão agregando, né, renda à propriedade através do artesanato e da costura. Elisane já começa a costurar o segundo vestido. Esse é o segundo e eu já fiz a bombacha. Tá muito bom. Se Deus quiser, quero fazer o segundo módulo de novo. Enquanto isso, Maria Beatriz produz uma roupa para a neta. Umas bermudas para a minha neta. Já sabia um pouquinho, já. Mas estou gostando do curso. E Maria Clara já planeja fazer as roupas para a família. Um vestido. Estou gostando de aprender. Estou gostando, sim. Pretendo fazer as roupas da família, agora daqui pra frente. O dia 20 de novembro é o Dia da Consciência Negra, que ele existe um pouco para chamar a atenção da população da importância da inclusão social e da grande, imensa contribuição da população de origem africana para o nosso país, né? Então eu traria essa mensagem no sentido de que as pessoas descendentes de África no Brasil são cidadãs e cidadãos brasileiros merecedores de gozar de todos os direitos constitucionais, né? E todos os agentes públicos, e nós em Emater somos um agente público, tem o dever de trabalhar pela inclusão dessas populações. Música.